Pãozinho ali a todo vapor ali, né? Olha assim que feijãozinho já aqui nessa roça aqui. Já tá embaixo. Já tá botando nada prendão aqui já, ó. Você não tem doar já. O feijão tá bonito aqui, viu? Mas por enquanto não tem embaixo ainda não. Pra cá não. Mas tá grande o feijão agora, olha o tamanho. Esse pé de feijão aí. Daqui um dia tem feijão aí, se Deus quiser. O milho também cresceu bastante. Deu uma limpada aí, ó, nesse. No mato aí, nesse lado aí, ó. Então, cortar um carneirinho aí, botar nesse capinho aí do lado da hortaliça aí pra comer. Engordar um carneirinho aí, se Deus quiser. Que as bandejinhas de alface quente plantada aí, ó. Tão novinho ainda por enquanto.